E o Jornal do Meio-Dia dá continuidade à segunda rodada de entrevistas com os candidatos à Prefeitura de Cuiabá. São 8 candidatos que serão sabatinados aqui com um tempo de 20 minutos cada. E o nosso convidado de hoje é o candidato do PSOL, o Gilberto Lopes. Antes, eu quero registrar a presença de Paulo Coelho nesse feriadão. Boa tarde, Paulo. Boa tarde a você, boa tarde a você que nos assiste. Boa tarde, candidato. Boa tarde, Nayara. Boa tarde, Paulo Coelho. E hoje, né, dia de finados, quero registrar aqui meus pêsames, todas as famílias que tiveram vítimas, inclusive a minha, da região de Rondonópolis, perdi 2 parentes lá, com referência para aquela cidade de Rondonópolis. Meus pêsames a todos os matogrossenses e aos meus familiares. Candidato, boa tarde. Eu, a propósito de Covid, que vitimou, infelizmente, muitas pessoas, né, nesse ano de 2020, aqui no município de Cuiabá, o município, o prefeito atual, recebeu recursos da União para investir no combate à Covid, para criar UTIs novas, EPIs, etc. Fora a ajuda também devido às perdas tributárias. O senhor tem, o senhor levantou, imagino que sim, enquanto candidato, quanto que o município recebeu para combater a Covid e se foi realmente investido no combate à Covid, se não foi, e uma vez eleito, o Gilberto Lopes, ele fará alguma auditoria para saber, para ter um raio-x sobre esses gastos da Covid? Olha, a estimativa de recebimento de recursos federais, tanto para o Estado, da ordem de 1 bilhão e 300 milhões, e para o município de Cuiabá, de 280 milhões. Todos os municípios receberam, né? Agora, a aplicação, se for de forma indevida, a gente pode observar pelo número de óbitos excessivos em Cuiabá, acima de mil e poucos, né? E Mato Grosso inteiro com quase 4 mil óbitos. Eu acho que faltou aí uma sintonia entre os principais gestores, o prefeito da capital e o governador. Se houvesse uma parceria entre os dois, como ocorreu em Salvador, a CM do DEM e o Rui Costa do PT, lá proporcionalmente faleceu menos gente. Acho que faltou aí um entendimento entre os principais gestores, porque a briga política causou óbitos aí que poderiam ser evitados. Então, só para a gente entender, o senhor está dizendo que essas desavenças, na verdade, foi um fator para o número de mortes. Não deixa de ser, né? Porque se houvesse aquela parceria com leitos para atender de imediato todas as pessoas que foram acometidas da Covid, como houve investimento no Hospital Regional, na Santa Casa, o prefeito afirma aqui no antigo pronto-socorro, assim seria leito o suficiente, pelo menos para as pessoas serem atendidas, morrer sem chegar ao leito. Eu acho que faltou uma sintonia entre os principais gestores. E como o Paulo fez a segunda pergunta, né, qual que seria a condução, não é isso, Paulo? A auditoria, caberia a auditoria numa eventual gestão sua aí para saber o raio-x, né, disso tudo? Porque os recursos eles vieram tanto para aplicar na Covid e também para a recuperação da economia, na questão tributária. De todo modo, são recursos públicos. São recursos federais. Se foram desviados, se por exemplo, foram desviados para as campanhas, está aí na rua comprando voto, é uma auditoria pesada. Isso cabe aos órgãos de controle, Tribunal de Contas, Ministério Público. O senhor está fazendo uma denúncia ou não? Está trazendo uma hipótese? Assumindo, né, como prefeito, a gente vai ter mais assim, um retrato das contas, onde foram investidos os dinheiros, os recursos. Porque a gente sabe que a corrupção ela é sistêmica. Não há aplicação dos recursos aos fins destinados. Esses recursos vieram para a recuperação da economia, na parte tributária, e para aplicar nos leitos, né, na condução do tratamento das pessoas acometidas da Covid. Ainda falando da Covid, candidato, quais são os seus planos pós-pandemia para a recuperação econômica do município? Nosso governo, ele tem ali, Cuiabá essencialmente é uma capital prestadora de serviços. Nós temos aqui 100 mil servidores, contando aí os estaduais, municipal e federal. Então, é prestador de serviço. A prestação de serviço, nós vamos criar microcréditos, tanto para o comércio, como para a extensa zona rural. Vamos criar também um centro tecnológico de formação para o primeiro emprego, em parceria com o IFMT, com o FMT, com as escolas, né, da rede estadual. Como será esse microcrédito? Microcrédito é para as pessoas que estão desempregadas, aqueles pequenos proprietários rurais, né? O senhor tem um rol de pessoas que seriam beneficiados, pois é. Mas é através de onde que eles? Da própria prefeitura? Recursos da prefeitura. Os pequenos empreendedores, os microempreendedores, em parceria também com o Sistema S, né, que está sucateado, a gente vai buscar essa parceria para fazer com que seja recuperada a economia de Cuiabá, que é essencialmente prestadora de serviços.
Candidato, eu vou trocar o assunto e gostaria muito de uma avaliação sua para saber a opinião de um possível próximo prefeito de Cuiabá. O seu partido, PSOL, entrou com uma ação direta de inconstitucionalidade junto ao Supremo Tribunal Federal sobre um assunto que já teve a sua definição lá em 2014, só que o PSOL está querendo rever a ideologia de gênero, especialmente nas escolas brasileiras. O senhor, prefeito de Cuiabá, terá que lidar com o fator educação. Qual o pensamento do Gilberto Lopes sobre isso? O PSOL, por exemplo, defende que o embrião não tem gênero, que a pessoa depois se forma, a criança define o que quer ser na vida, se homem, se menino, se menina, enfim, banheiro na escola seria unissex. Qual que é a opinião do senhor sobre isso? Olha, de novo a pergunta homofóbica, né? O gênero, eu acho que está aí, as pessoas têm, se faz a pergunta de cunho individual, e vou administrar para o coletivo, as escolas atendem um público coletivo. Aí você coloca a ideologia de gênero que o pessoal defende. Nós estamos ali para atender a escola, no coletivo. Aí você vem com a pergunta individual sobre sexualidade. Eu acho que é uma opção de cunho individual. A gente poderia levar psicólogo para a escola ou psicólogo para o repórter que faz essa pergunta. O senhor não respondeu a pergunta que eu fiz. Está por ser votado no Supremo Tribunal Federal dia 11 agora, esse processo que é uma ação direta de inconstitucionalidade. Uma coisa vai ser decidida, ou sim ou não. Eu queria saber só se o senhor for prefeito, qual a opinião do senhor sobre isso, já que é uma ação do seu partido. Sim, mas você fala de gênero, de embrião, de escola, onde você quer colocar a sexualidade das pessoas? É que já está colocado nessa adinha. No embrião? Nessa ação direta de personalidade, que é a definição fazer tipo uma ultrassonografia no embrião para definir o gênero dele, é isso que você quer colocar? Candidato, o Paulo Coelho perguntou se o senhor mudaria as estruturas de escola. Por exemplo, o senhor criaria mais um banheiro unissexo? O senhor deixaria um banheiro para meninos e meninas? O senhor colocaria profissionais gabaritados para poder lidar com todos o emocional de uma criança? Como que o senhor conduziria isso? O senhor não acredita nisso? O senhor não acredita que a pessoa possa ter uma escolha diferente a partir da infância? Não, o senhor não tem o mesmo pensamento do PSOL. Nós estamos falando no coletivo, a escola atende gênero masculino e feminino. Agora, se as opções são definidas pela criança, se o partido interfere, ele afirma que o partido interfere no gênero das pessoas. Eu discordo. Se eu sou prefeito de Cuiabá, a escola será para todos os gêneros, independentemente da opção sexual que seja escolhida pela pessoa. Bom, o senhor continuou não respondendo a pergunta se o senhor concorda ou não com a ação do PSOL. Dado isso, a gente, para não ficar, porque tem muitos pontos da sua, do seu plano de governo que a gente precisa abordar aqui. Eu queria tocar num que é a criação, acho que um dos maiores pontos da sua... O seu plano de governo é a criação de uma guarda comunitária. Eu queria entender onde que entraria essa guarda comunitária, porque o senhor fala tanto de apoio à Patrulha Maria da Penha, como também ao trânsito. Isso não ficou muito claro, eu ainda preciso entender, eu acho que a população também precisa entender esse ponto. O senhor diz no seu plano de governo que Cuiabá hoje existe uma indústria da multa só para arrecadar dinheiro e que a guarda comunitária daria o apoio na fiscalização de trânsito. Seria um substituto dos agentes ou não? Seria um reforço para essa fiscalização de trânsito? Como iria funcionar isso, candidato? Olha, essa guarda comunitária, eu preciso inserir ela numa secretaria que vai englobar a mobilidade urbana e a ordem pública. A guarda comunitária, ela vai agir como a forma preventiva de educação, tanto do trânsito, como na própria apoio da Patrulha Maria da Penha, que o Estado desempenha para a proteção de mulheres vítimas de feminicídio ou de assédio, entendeu? Essa guarda comunitária será instalada nos comitês gestores, nos quatro pontos da cidade, a fim de fazer a parte preventiva. Então o senhor está dizendo que a guarda comunitária fiscalizaria os agentes? Como que funcionaria isso? A guarda comunitária, ela estará inserida nessa secretaria que eu pretendo criar, a fusão da ordem pública com a mobilidade urbana. É um reforço, sim, porque Cuiabá é considerada uma cidade muito violenta. Então, como vai ser a administração descentralizada por meio de quatro comitês gestores, estaria ali... Mas os agentes já não fazem esse trabalho? Qual agente? Os agentes de trânsito. Sim, mas é um reforço, é muito violento. Vai descentralizar essas guardas comunitárias, vai existir nos quatro polos da cidade, de acordo com a necessidade da população, em conjunto com a sociedade organizada. Seja no trânsito ou no bairro, é isso que No bairro, exatamente.
Candidato, eu queria que o senhor falasse sobre política que está no seu plano. Eu, honestamente, eu vi as 10 páginas e não vi algo de forma mais direta ligado à oferta de vagas para crianças em creches, não é? O senhor pretende ampliar e, se pretende ampliar, qual é o contingente de ampliação? É, o senhor sabe hoje quantas crianças precisam ou precisariam de estar? É, qual que é a demanda, por exemplo, do município de Cuiabá hoje em termos de creche? Cuiabá está com déficit de 13 mil vagas no ensino infantil fundamental. Então nós vamos primeiro fazer a vistoria, olhar como que está, dar uma olhada como estão as atuais edificações. A gente sabe que os CMEs são creches de boas qualidades, mas e as outras? Não são de boa qualidade. É, também há aquela invasão de território, de pessoas de classe média invadindo o território dos outros. A lei de diretriz da educação permite isso, mas tem bairros aí que a classe média invadiu a vaga da população local. Que é isso aí. Então, 13 mil é o déficit. 13 mil. E a gente pretende colocar o horário estendido de fato para as mães que trabalham no supermercado, vigilando, pessoal profissional como da saúde. Como de fato? Como seria isso, candidato? Como? Hoje não funciona o horário estendido? Funciona só na programação, só no virtual. Como você mesmo viu várias propagandas do Altar Gestor, que Cuiabá parece que é uma outra cidade que a gente vê, né? Não tem nenhum problema. Então a gente vai fazer com que... Ah, no virtual, o senhor fala é na propaganda. Na propaganda virtual ali, parece que Cuiabá é uma cidade de primeiro mundo, como nós estamos atrasadíssimos, nós estamos lá no século XX. A administração do PSOL pretende colocar, resgatar a Cuiabania. Então, né? O senhor daria seguimento a um projeto já feito, que seria o da hora estendida, e ampliar, seria isso? Sim, mas de forma efetiva, ele existe só na forma virtual. Se você olhar Cuiabá na propaganda do Hospital Gestor, é uma cidade de primeiro mundo, está tudo bonito, a saúde funciona, tudo funciona, mas sabemos que não é isso. Na atenção básica, por exemplo, nós temos funcionamento só de 44%, enquanto o ideal é 75% na atenção básica, atenção primária. E o senhor pretende, para responder efetivamente minha pergunta, ampliar em quantos, assim? São 13 mil o déficit, não é? O senhor pretende criar quantos, CMEs e ofertas propriamente de vagas aí para... Nós temos uma má distribuição. Nós temos as escolas de Cuiabá, na Zona Norte, tem um déficit, uma comparação. Nós só temos 14 escolas municipais na Zona Norte, que você pede. O Cuspó já tem 27. Na Oeste tem mais, na Leste também tem mais. A gente tem que distribuir melhor essas vagas de acordo com a necessidade das regiões. Então, são 13 mil déficit, né? 13 mil vagas no ensino infantil e fundamental. E vamos fazer com que seja também em horário integral esse atendimento das crianças. Para todos? Para todos. O senhor acredita ser possível isso em quanto tempo? No decorrer do meu mandato, a gente não vai fazer. Quatro anos, no período da minha gestão. Seria um período integral, o senhor então precisaria de contratar mais gente, de espaço físico, como que o senhor faria isso, viabilizaria isso? Olha, Cuiabá tem 20.500 servidores, sendo 10 mil efetivos e 10.500 das mais variadas formas, comissionado, excessiva terceirização. A gente pretende fazer um estudo de impacto nos primeiros 100 dias de governo e em 6 meses está realizando o concurso público para ver se vai fazer um enxugamento, se é necessário tudo isso do servidor. Enquanto... E o concurso público resolve, né, a questão da educação, que tem muito servidor temporário, da saúde também tem muito servidor Enquanto temporário. Enquanto o senhor não faz o concurso, o senhor manteria hoje o quadro de funcionários na íntegra? Se tiver um excesso, tem muito servidor que não trabalha. A gente sabe que pela base do prefeito e da indicação do próprio prefeito, tem aí uns 4 mil servidores que são cabos eleitorais. Esses aí a gente pode fazer a exoneração assim nos primeiros 100 dias de governo, né? Desde que não seja ruim para o funcionamento dos serviços essenciais, como os creches, como os hospitais, como as UPAs. A gente não pode fazer uma exoneração de forma irresponsável. O senhor pretende, então, exonerar, mas seguindo alguns critérios, nos primeiros 100 dias o senhor usaria como base para avaliar quem está trabalhando e quem não? Os fantasmas vão ser exonerados, né, de forma rápida e imediata, porque são indicações. Tem vereador que indica até 500 cargos, né, nesse apoio que tem para não cassação do prefeito. A gente tem que tirar esse pessoal que não trabalha. Só para ficar claro, o senhor, de primeiro, não faria nenhum enxugamento na máquina? Nos primeiros 100 dias, como eu disse, né, vamos ter que, pelo menos uns 4 mil vai ter que ser exonerado. Mas a gente vai fazer com que não haja exoneração de servidores da educação e saúde, principalmente, que faz funcionar. Política para coibir aí a violência contra a mulher, candidato. Afinal de contas, Cuiabá figura entre os principais municípios do Centro-Oeste, cuja violência é muito grande.
e feminicídio principalmente, não é? E aí tem as mães solteiras, tem as mães que têm que cuidar dos filhos, e são as, o alvo, inclusive, de acordo com estatísticas, de violência. Geração de emprego, assistência social a essas mulheres, que políticas o senhor tem para implementar em favor dessas mulheres? Você sabe que a segurança pública é dever do Estado, né? Nada impede que o município de Cuiabá, com extrema violência, o gestor participe em conjunto com o governo do Estado. A gente repete aí, a patrulha da Maria da Penha foi uma iniciativa muito válida na proteção e prevenção, das mães, mulheres vítimas de feminicídio. O nosso comitê, a guarda comunitária, vai fazer o trabalho preventivo, psicológico, social, para atender essas pessoas que sofrem vítima de feminicídio ou assédio moral no trabalho. Então, as políticas serão voltadas nesse sentido. Então, para a gente entender, porque o Paulo perguntou suas políticas públicas, né, e que não englobam só segurança, na verdade, outras medidas de amparo a essas mulheres que diariamente são vítimas. O senhor mesmo falou aqui na nossa programação a estatística que o senhor trouxe, né? Mato Grosso lidera um ranking de violência contra mulheres e de feminicídio. Quais são suas políticas públicas? O senhor vai trazer psicólogos, guardas? Como que vai ser isso? O senhor vai continuar com a Secretaria da Mulher? Sim, e vão melhorar. Como a administração vai ser... O senhor vai melhorar? Como a administração vai ser descentralizada por meio dos comitês gestores, cada região da cidade terá uma avaliação. E implantaremos ali, reforçaremos a Secretaria da Mulher, sim, na forma de educar as pessoas, na forma preventiva, porque a prevenção é o melhor meio de evitar o feminicídio. A educação é a longo prazo, a médio e curto. A curto prazo, A educação, a gente não pode falar que é a longo prazo, se ela existe, ela é presente. Nós temos que implementar uma educação de qualidade. A educação existe. Da educação que o senhor se refere à educação escolar? Ou não, o senhor quer criar campanhas educativas? Campanhas bem-vindas, né? Porque assim... você teve campanha assim, deixe de fumar, reduziu o número de fumantes. Tinha aquela campanha, não use drogas. Uhum. Então, não mate mulher. Então, vamos fazer uma campanha educativa, entendi, prevenção, essas coisas. Candidato, o que o senhor tem a dizer sobre o plano de cargos e carreira e salário, ainda sobre a questão do servidor público? O senhor pretende, porque há reclamações muito fortes hoje por conta da saúde, especialmente educação, né? Então, sempre em mobilização ali. O senhor pretende implementar uma política nova e concurso também, logo de imediato? Como que é isso? Como eu falei para você, nos 100 primeiros dias nós temos que fazer um raio-x, uma avaliação. Concurso é necessário. A gente vai procurar uma isonomia entre os servidores, porque tem uma disparidade, por exemplo, o pessoal da fiscalização ganha muito mais. Se você procurar ter uma renda para professor, que o professor tenha um atrativo para ser professor, para o profissional da saúde do município, ser profissional da saúde do município. E é um incremento do PCCS com ganhos, por exemplo, hoje, um profissional da saúde, se ele faltar um dia, ele perde a gratificação do mês inteiro. Então nós temos que valorizar tanto, principalmente, os servidores da educação e da saúde. Se o senhor pretende dar aumento para essas duas classes? Nós vamos fazer o concurso público, né? O PCCS ele precisa ser revisado. Ele será, as pessoas têm títulos. É uma revisão salarial que o senhor vai fazer, dos que já existem, né? O concurso. O concurso para regularizar esses que são temporários, que muitos temporários viram cabos eleitorais, esse vício da administração pública. Geração de emprego e renda pós-pandemia, como fazer Gilberto Lopes do cargo de prefeito? Pois é, vocês já se perguntaram, a parceria com o Sistema S, a implantação do Centro Tecnológico para a Formação do Primeiro Emprego, a agricultura familiar de Cuiabá, que era deficitária, deficiente aí na sua efetivação real, porque Cuiabá tem uma zona rural muito grande, Cinturão Verde, tem um exemplo do Pedro também. Os produtos hortifruti e granjeiros são tudo de exportação, né? Candidato, a gente chega ao fim dessa entrevista, mas claro, como todos os candidatos, assim como na primeira vez, o senhor também tem um minuto para suas considerações finais. Fique à vontade, por favor. Rápido, né? Um minuto. Rápido. Meu nome é Gilberto Lopes Cílio, eu sou administrador. Eu acredito que ainda é possível ser gestor público e não roubar. Meu número é 50. Reforçando aqui o voto para a nossa chapa de vereadores, Elisângela do Renascer, 50050, Pastor Franco da região sul, 5023. Reforçando o voto importante para o procurador Mauro, número 500. Faz tempo que Cuiabá, desde 1978, não tem um senador. Então,
Essa é a nossa proposta. 50 e confirma. Gilberto Lapsílio. Acabou? Obrigada, candidato. Paulo, mais uma vez, muito obrigada. Com satisfação. Amanhã a gente está de volta aqui com mais entrevistas ao vivo. Se Deus quiser. E amanhã, terça-feira, o nosso entrevistado será o candidato do PSL, Aécio Rodrigues.